Ligar o Vaticano dentro do carro. Tá subindo ali. Não sei onde é a porta. Ele já não, ele dentro do carro, tá subindo ali. Já está aqui um ratinho da lei, um garotinho. Não, tio, o avatar. Ah, é, você chama por isso. O que é que vai no